Atenção, passageiros. Aqui quem fala é o comandante desta aeronave. Gostaria de dar as boas-vindas em nome de toda a nossa tripulação. E para que tenhamos uma decolagem perfeita, peço a todos que se acomodem confortavelmente e que, por gentileza, apertem os seus cintos. Atenção, tripulação de bordo. Checar equipamentos. Testar pressão de graves, médios e agudos. Ok, tudo perfeito. Preparar para decolar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se encontrou no segundo instante e que era você. Já te amo tanto sem te conhecer. É que nos meus sonhos você é linda, pessoalmente é mais linda ainda. Nosso amor veio de outras. Diga, Willy. Eu gosto deles. Eu gostei deles, eu gostei deles. Eu gostei primeiro, antes mesmo de conhecer. Eu gostei deles, ah, enfim, tá, eles. Eu gostei logo de tá. saída. Você odiou comparado o quanto eu gostei Cala deles. Cala a boca, tu é muito chato. Deus abençoou a nossa união. E os anjos cantam nosso amor. Chega um momento na vida em que a gente precisa encontrar alguém especial. É. Sossegar o facho, ter um relacionamento. Eu tô contigo. O quê? Uma decisão madura. Tipo, namorar? É, namora. Em que a gente se encontrou no segundo instante e que era você. Então, você acha que ela serve pra mim? Ah, sim, ela é super divertida e você é o maior chato. Ela te conta. Você é a linda. Pessoalmente é mais linda ainda. Nosso amor veio de outras vidas. Eu vou te amar nas outras vidas que virão. É que você nasceu pra ser minha. Vamos dividir uma casinha. Uma cama dormir de coxinha. Deus abençoe. Eu amo essa família. Bonita, é um casamento. É um casamento. Onde será que estão os noivos? Hã? Eles já vão aparecer. Será que demora? Não é sobre ter todas as pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito. Um universo tão vasto e bonito. É saber sonhar.
cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser abrigo e também ter morado em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro sorrisos e os presentes que a vida trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais, porque quando menos se espera a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, sorria e abraça os seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir. Laia. Filho no colo, sorria e abrace seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro prestes a partir.